Arte e pedra, fábrica de mármores e granitos, placa Açor, venda e montagem de placas de gesso e materiais de construção. Tudo isto pertence ao famoso Grupo Tergil, que fica na zona industrial de Angra do Heroísmo. E este grupo está de parabéns porque recebeu o prémio, o top 5 das melhores pequenas e médias empresas de Portugal. A sinal que está a trabalhar bem, que está a fazer bom serviço, que está a prestar um belíssimo serviço aqui na região dos Açores. E cá estamos, amigos, cá estamos neste dia 25 de novembro. Está uma noite um pouco chuvosa, mas não nos impede de virmos até à Vila das Lajas, até aos Amarelinhos, e vamos, ó, cá está, já cá estamos aqui no JDL. E então este grupo de rapaziada está aqui. O JDL tem várias vertentes no desporto aqui na Ilha Terceira, futebol, e enfim, tem muitas vertentes na parte desportiva, mas hoje estamos a comemorar aqui este grupo, é o grupo da parte do ciclismo, comidinha na falta, convívio bom, amizade. E é assim, amigos, e cá está a malta, e então vamos falar com esta rapaziada. Bem, três atletas, três gerações diferentes, geração mais antiga, média geração, geração mais nova. Vamos começar aqui por mais velhinhos, que merecem, o nosso amigo Nunes, que também corri com ele, ainda somos daquela geração de garra, não é? É verdade. Oh, não, continuas, não é? Continuo. Quando a gente puder é para andar. Portanto, já estás no quê? No Master... Vais entrar no Master 50? Não, ainda não. Não. Master 40. Master 40. Deixa-se devagar. Oh, não, portanto, com o passar dos anos, isso atualmente como é que está? Está cada vez mais apertado, mais difícil? Eu acho que isto está cada vez mais difícil de se andar no grupo principal. A malta está-se a aprimorar mais, é? O pessoal está com treinos muito exigentes e muito focados naquilo que estão a fazer e a treinar, com planos de treinos, treinadores, e está de frente. Teve uma evolução muito grande do ciclismo aqui na Terceira. Agora, em poucos anos teve uma evolução grande. Em poucos anos isto mudou muito, para melhor. Mais informação, não é? O pessoal também está mais informado a nível de técnicas. É mais informação e mais dedicação por parte mesmo dos atletas. São muito mais empenhados do que era na altura em que eu comecei, que era mais por uma questão de lazer. Eles já levam isto mais a sério, quase como profissionais. Oh, não, e tu a vejas só avançar e um gajo a ficar um bocadinho mais para trás, um gajo às vezes merece, não é? A gente temos que admitir que a idade não perdoa, isso é assim mesmo. E depois chega-se a um ponto que diz, eu levo isso na brincadeira para me manter, não é? Eu acho que a forma melhor da gente pensar é essa, a partir do momento que a gente sabe que a gente não podemos chegar lá, olha, vamos isto como lazer, isto é saudável, já é uma coisa muito boa, e depois quando se ganha alguma coisa, melhor, quando não se ganha, mas... Tu gostas disso? Pensas ainda te manter mais uns anos no ciclismo? Sim, sim. Tenho a ideia disso, tenho a ideia de continuar. Mais uma meia dúzia de anos por aí abaixo. Vamos a ver. Até enquanto o corpo segue, sim, o corpo vai envelhecendo, mas a alma é sempre jovem. Fizeste estrada e BTT este ano? O BTT não fiz, a minha cervical já não permite esses... E estrada, como é que ficaste? Na estrada, acho que me portei bem. Tentei ajudar a equipa ao máximo e, claro que tenho atletas muito mais capazes já de obter melhores resultados do que eu, mas eu dei o meu melhor e pronto. Mas estás nos Master 40, como é que ficaste nos Master 40? Sinceramente, ainda sei o meu lugar. Não sabes. Eu sei que não ganhei, mas não sei qual foi a pessoa que fiz. Mas sentiste-te bem, não é? Senti-me bem. O objetivo também era ajudar a equipa no Campo Doce e assim foi. Ok. Olha, obrigado e continua sempre. Ok, obrigado. A recordar os bons velhos tempos. É isso. E temos aqui outro atleta, um atleta também que se tem sobressaído nos últimos anos. André, há quanto tempo estás no ciclismo? Há 4 anos. Há 4 anos. Comecei a competir há 3, esta foi a minha terceira temporada. Portanto, há 4 anos para trás, tu andavas de bicicleta lá por uma coisa, uma vez ou outra, não era? Isto tudo começou porque eu fui para a universidade,
e na Universidade em Bordeaux, com a foto de desporto. E quando vim para a terceira, comecei a praticar ciclismo. Entretanto veio o Covid, depois do Covid comecei a competir oficialmente. Tu que idade é que tens? 25. 25 anos, estás uma idade boa, começaste há 3. Comecei com 22. Começaste com 22. Mas esquecer em poucos anos, a idade também permite, mas não tinhas endurance de trás, não eras um atleta de... Fiz futsal muitos anos. Fiz futsal muitos anos, parei para ir para a universidade durante 3 anos, e depois quando cheguei comecei outra vez, mas fiz futsal desde os meus 10 anos. E como é que aos 22 anos, como é que foste para o ciclismo? Hoje eu fui para o ciclismo porque o Jorge é da minha freguesia e andava de bicicleta, e o meu primo Pedro também andou de bicicleta por impulso do Jorge, e comecei a ir atrás deles e tomei o gosto. E foi começaste, e depois, em pouco, no primeiro ano, já começaste a sentir que estavas já, pá, eu estou por aí. É muito trabalho também. Muito trabalho. É muito trabalho. Tu gostas, gostas disso, não é? E se não gostasse, não treinava quando a treinar. Sim, sim. Mas gostas dessa competição? E para mim, eu gosto muito de fazer lazer, mas aquilo que me foco e aquilo que me dá vontade é a competição. Quando me dizem que não há mais provas, o corpo morre. Eu também eu era assim, eu já às vezes diziam que fui fazer uma brincadeira ou um passeio, mas eu não queria passeios, eu queria... É diferente. A adrenalina da competição, o gajo sente-se... É diferente. Sente-se vivo, não é? É aquela coisa do gajo estar na meta, preparado para lutar, não é? É verdade, é diferente. Este ano como é que ficaste? Este ano foi um ano positivo, ganhei a Taça de Ilha aqui de Estrada, a nível geral e a nível de elites. Fiz segundo na clássica, ganhei a camisola da juventude no Grande Prémio do Fael, do Triângulo, e fiz segundo nos regionais, atrás do meu colega Lucas, só podia ganhar um, ganhou o banho. Nos regionais BTT? De Estrada. Ah, de Estrada, de Estrada. Portanto, foi uma época mais possível. Fiz nas distâncias, fiz segundo numa prova, terceiro na outra, atrás de outro colega meu de equipa, por isso... Então, foi um ano positivo. Bastante positivo. E é para continuar. Estás satisfeito nessa equipa, não é? Satisfeitíssimo. Dizer quando se está bem. Exatamente. Não há nada, não há vontade. Oh, André, força, continua sempre, pá, que a gente quer ver aqui pessoal com ação. Obrigado. Olha, o Rodrigo Alves, um jovem, que idade é que tens? Tenho 17. 17 anos. Oh, Rodrigo, há quanto tempo é que começaste nas bicicletas? Comecei há 2 anos atrás. Há 2 anos. Nunca tinhas andado de bicicleta, não? Não, já tinha andado, mas a fazer competição desta maneira foi há 2 anos. Quer dizer, tinhas andado umas brincadeiras com os amigos, uns passeios. E como é que surgiu a oportunidade? Como é que surgiu a oportunidade de meteres nas bicicletas? Eu fui ver uma prova de XCO e achei interessante, então quis experimentar e desde aí nunca mais parou. Tu gostas mais de BTT ou de estrada? De estrada. Gostas mais de estrada. E começaste há 2 anos, mas já tens... Ou dizem que tu és bom, pá, dizem que tu és bom. Se eles dizem... Quer dizer, tu treinas muito? Um bocadinho, sim. Treino, disciplina e... Os teus pais incentivam-te também? Sim, sim, sim. Os teus pais gostam também disso? E tu queres te tornar um campeão, não é? Sim. Parece que outro dia ganhaste sim, sim. A resistência. 2 horas e meia de resistência, não é? Foi, sim, sim. E com aquela gente toda e tu acanhaste. Foi. Quer dizer que estás bem preparado. Foi especial. E o ano de... O ano na estrada foi bom? Foi, foi. Como é que ficaste? A equipa ganhou a taça, isso foi o mais importante. Eu ganhei os júniores, mas foi especial trabalhar para esta equipa. E é para continuar? É, sim, sim. Tu, os teus objetivos o quê? É tornar-te um campeão aqui da ilha e até dos Açores? Não é? Eu gostava de andar bem aqui nos Açores, mas também conseguir andar ao ritmo do pessoal lá de fora. Lá de fora, não é? Isso é com muito trabalho, muito sacrifício. Trabalho, dedicação. Dedicação, e tu gostas disso, não é? Gosto. Ora, isso aí, eu gosto de ouvir um jovem assim, ainda bem que é assim, e que a gente daqui para o ano ainda tenhas mais, digamos, experiência e mais força. E continua sempre, que eu gosto de ver um jovem assim com essa vontade. Okay. Parabéns. Obrigado. Parabéns. Portanto, tu já vens de uns aninhos a esta parte no ciclismo. Tu quando começaste,
estava em forma, ainda me lembro que tu vis atrás de mim no BTT, lá no Monte Brasil, ainda tem lá umas fotos. Já foi uns aninhos, pá. Já há quantos anos estás, Anísio? Há 13 anos. Há 13 anos, os anos passam depressa. E começaste e foi para fiquear. Tu gostas disso, não é? É um vício. É um vício, não é? É um vício. Parece um amor-ódio. Exatamente. Parece que é uma obrigação entre nós, mas tudo compõe-se. Quer dizer, Lucas, a vida de ciclista é uma vidazinha dura também. É preciso haver disciplina. Disciplina, muito sacrifício. Sim. Treinos. E horas. Ventos, chuvas, muitas vezes, sim, sim. Calor. E dinheiro também. E dinheiro também. É um desporto. Portanto, muito é uma claro. Coisa que é feita com muito amor. Sim. Mas a pessoa quando gosta e quando corre por gosto, costuma ser quem corre por gosto, não cansa. E tu já há 13 anos e tens tirado bons resultados, já foste campeão, não é? Já, duas vezes campeão nacional de contrarrelógio. Campeão nacional? Sim, fui uma vez vice-campeão nacional de fundo, duas vezes campeão regional de contrarrelógio e de fundo também. Portanto, já tens um currículo bem jeitoso. Já tenho uma taça de ilha também, já tenho os grandes prémios de Faial e de São Miguel. Oh, Lucas, como também correste lá fora no continente já, aquilo é uma outra realidade, outro andamento. O pessoal, aqui tens 3 ou 4 TKS muito e lá tens 40 ou 50. Lucas, tu estás entusiasmado, mas mais uns aninhos, não é? Vamos ver, às vezes apetece atrair a toalha ao chão quando as coisas correm menos bem, mas é nesses momentos que tens que ser mais forte e acreditar que todo o trabalho vale a pena. Exatamente. E estás contente aqui no JDL? Estou. A gente tem um grupo espetacular. Quando é para trabalhar a sério, é para trabalhar a sério. Quando é para a palhaçada, é isto. Estou-me a rir para a câmara, é porque estes gajos estão a fazer porcarias em cada rir. Mas isso, quando é ao sério, a gente dá a camisola, a gente sofre todos por um, sem pensar no nosso resultado pessoal, a gente quer que a equipa brilhe. Bem, amigos, como eu andei muitos anos também no ciclismo, desde novinho, e também estive aqui neste clube, foi nos primórdios aqui do clube, quando o clube se também veio para a vertente do ciclismo, eu estive aqui neste clube, acho que foi 2 anos, e eu gosto de ver esta malta entusiasmada, esta rapaziada nova, saindo dos computadores também, fazendo outras coisas, mantendo-se física e mentalmente sãs e em forma. Bem, deixo aqui algumas fotos aqui da malta do JDL, também deixo aqui uma dica que eu acho que merece. Os dirigentes regionais do desporto regional e, neste caso, também aqui na Ilha Terceira, os dirigentes da parte do ciclismo deviam pôr o ciclismo mais para o povo, divulgar mais o ciclismo. E algum pode dizer, a gente tenta divulgar o máximo. Não, há muito que divulgar e hoje em dia é nos mídia, é na comunicação, é na televisão, é através das provas, mostrando através de vídeo, as lutas, o entusiasmo, as várias freguesias que estão em disputa, que estão a disputar este desporto, nesta vertente do ciclismo. Eu conheço, por exemplo, Santa Bárbara, conheço as Lajes, conheço as Pontinhas. Portanto, divulgar os seus campeões, divulgar as lutas, mostrar, entretanto, durante a prova, passando pelas nossas paisagens também, comentando que os atletas, quer dizer, há muita coisa para fazer e para tornar isto conhecido. Sabem que as empresas, quando investem numa formação de ciclismo, numa equipa de ciclismo, as empresas querem ter retorno, querem ser vistas, querem ser visualizadas, e alguma coisa melhor do que ser visualizado em todas as casas do que a televisão. Mas penso que os dirigentes estão
um bocado, estão muito inibidos nesta situação. Senão, como é que a gente ia conhecer a volta à França, a volta à Itália, a volta à Espanha e outras grandes voltas, e os ciclistas, como é que a gente gosta tanto de ciclismo, é a ver, é a apreciar, é aquilo que mostram. Portanto, meus amigos, acho que para se ter mais empresas a quererem patrocinar o ciclismo, para que os ciclistas tenham mais apoio a nível de equipamentos, a nível mesmo de peças, a nível de bicicletas, é preciso que as empresas se interessem e vejam que ao apoiar uma equipa de ciclismo tem retorno visual do produto que estão a oferecer. Epá, eu penso que é assim, mas isso é só uma dica, mas façam lá como quiserem, mas eu acho que era uma mais-valia começarem a divulgar, divulgar através de vídeo as provas que se fazem tanto aqui na Ilha Terceira como nos Açores em geral. Eu digo isto, gosto muito de ciclismo, não é? Gosto muito de ciclismo e gostava que isto fosse cada vez mais para cima. Bem, amigos, olha, um grande abraço. Olha, cá estou eu aqui na última fotografia, naqueles belos tempos que a gente fazia as provas de resistência, neste caso aqui na Caldeira, belos tempos, e nasci, eu digamos que nasci ciclista, e ciclista até morrer, pá. É o amor, como o Lucas disse, um amor para toda a vida. É assim, amigos, olha, parabéns ao JDL e desejo aqui também para todas as outras equipas que tudo corra bem e que esta malta se mantenha sempre em ação. Um abraço a todos, fiquem bem, fiquem na graça de Deus por todo o mundo. Para ti, ó imigrante, e vives longe, distante da tua pátria primeira, recebe. Amigo da terceira, recebe com amor.